E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Andres e sejam aí bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, galera. Dessa vez eu tô aqui pra apresentar pra vocês mais um videozinho aí de Call of War. Dessa vez aqui um vídeo de dicas pra como você jogar direito o Call of War, como dar uma ideia baseada na minha experiência de jogador, como funciona cada etapa do jogo. Como você deve lidar com cada país que você pega e as regiões que eles ficam. E dessa vez, galera, eu vou ensinar vocês a lidar com um país continental. Continental no sentido que eu falo de que não é parecido com uma ilha. Tipo Reino Unido. Reino Unido tem mar à volta dele todo. Ou aqui, essa parte aqui, que é os Estados Unidos e o Canadá. Ele é separado por esse mar aqui, fica um pouquinho mais longe da ação, digamos assim. Então eu vou pegar um país bem do meio, tipo a Alemanha, a Polônia, países bons. Eu vou pegar países bons, porém que podem ser destruídos bem fáceis. Que pra falar, todos os países são bons, não tem diferença quase nenhuma, todos são bem balanceados. Então, teve um aqui que pegou a Itália e teve outro que já foi com a Suécia. Itália e Suécia também são dois países bem bons de estratégia. Então, se você quer, se você for escolher um país continental, como eu aqui, que vou escolher a Alemanha, e pelo que eu tô vendo aqui, esses países são da Primeira Guerra Mundial, porque Império Russo, Alemanha, não tem um símbolo, principalmente Império Russo, que não tem um símbolo da União Soviética. Então deve ser puxado para a Primeira Guerra Mundial isso aqui. É tipo as bandeiras, é a mesma coisa da Primeira Guerra Mundial. Agora os soldados continuam da Segunda. Vamos precisar aqui infantaria e vamos logo começar com os carros blindados. Aqui a gente tem um número bem limitado de quase todos os recursos, então a gente tem que usar eles bem. E a primeira coisa que você tem que fazer, galera, que eu recomendo, é você abrir essa lista de províncias aqui. Fica aqui do lado. Você só vai clicar nesse símbolo aqui, abriu a lista de províncias. E aí, nessa lista de províncias você vai marcar, eu recomendo, recomendação minha, é marcar todas as províncias que tem complexos industriais e construir um quartel neles. Por que um quartel? Porque um quartel ele é bem rápido e você já dá para produzir uma unidade de infantaria treinada. Que tem a milícia, que é uma unidade mais destreinada, e a de infantaria, que é o soldado regular, mais assim, do exército. E um quartel é cerca de 1 minuto e meio, mais ou menos, de construção, é bem rápido. Além de você construir quartel no aqui nas cidades que tem complexo industrial, recomendo você construir alguns quartéis fora deles também. Tipo, você seleciona as 10 províncias, 8. Eu vou selecionar 8. Além dessas daqui, eu vou selecionar mais 8. Aí temos aqui 4, 6, 8. E vou construir quartel. Aí aqui a gente já tem já com isso aqui, a gente já vai ter uma base bem boa de soldados, principalmente no início, que é onde vocês mais vão precisar já ter uma força bem esqueci a palavra, cara, mas vocês precisarão de uma força bem consistente logo no início. E como a gente está num país que é nessas faixas etárias aqui, que tem vários países do lado e faz fronteira com vários países, vocês não precisarão focar em navios. Vocês focarão mais em blindados e na infantaria. Quando vocês terminarem, por exemplo, pesquisar blindagem e infantaria, eu recomendo também vocês pegarem partidas que estejam no dia 1, no dia 2, 3 no máximo. Partidas que começaram e que acabaram de começar. Porque senão já vai ter gente muito mais avançada que você e vai dificultar o seu trabalho, e muito. Por exemplo, aqui,
Eu já pesquisei infantaria, já pesquisei milícia. Isso é pro dia 1. No dia 4, vai desbloquear para eu pesquisar o nível 2. Ou seja, entre o dia 1 e o dia 4, eu já vou ter tempo para pesquisar os blindados do dia 1. Aí já posso vir para a Força Aérea, coisas do tipo. O que eu recomendo vocês que pegaram um país que faz fronteira com vários é focar um pouco na infantaria. Depois vocês vêm para os blindados. Depois vocês vêm para Força Aérea. Primeiro infantaria, blindados e aéreo. Aéreo vocês vão parar até ter um bombardeiro estratégico. É bom você ter um bombardeiro estratégico. Então, quando você tiver um bombardeiro estratégico de nível 1, começa a produzir e vem para o secreto. Começa quando desbloquear o dia. Que se não desbloquear o dia ainda, aí você continua pesquisando aéreo, o blindado e a infantaria. Quando desbloquear o dia do secreto, que é no dia 8, aí vocês já começam a pesquisar o foguete e o poderio nuclear. Eu não recomendo muito vocês pesquisarem os comandos. Os comandos são uma unidade que eles servem para qualquer tipo de terreno, que a gente tem florestas, montanhas, planícies, vários terrenos. O comando, ele é uma unidade de infantaria forte. Eles são bem fortes, como eu vou mostrar aqui para vocês. Eles são bem fortes aqui, 5.5 de ataque, de defesa e 3.0 contra blindados. 1.0 defendendo e 2.0 contra as cidades, atacando. Então os comandos, eles são bem efetivos, não são mais fortes que uma unidade de infantaria nível 6, que eu, se eu não me engano, é isso. Deixa eu ver aqui, que tem nível 5, a nível 5 já. A nível 5 defendendo já é melhor do que os comandos. Aí, vocês já podem ver que já tem uma defesa maior do que os comandos a nível 5. E a nível 6 já passa bem, já fica a mesma coisa, do ataque de defesa é muito maior. Então, eu vou dizer que os comandos, eles já não passam a ter muita vantagem quando você tem infantaria nível 5. Ou seja, não vale, por mim, não vale a pena vocês pesquisarem os comandos. Tem aqui uma unidade de elite também, que é bem mais forte que os comandos, tanto de ataque quanto de defesa. Só perde na cidade. A infantaria só perde em ataque de cidade, que os comandos são bem melhores. Mas, mesmo assim, eu não recomendo vocês pesquisarem eles. Eu recomendo vocês focarem em outras coisas. Canhão ferroviário é bom, mas eu também recomendo vocês focarem em outras coisas. Por quê? Porque o canhão ferroviário, se eu não me engano, ele, além de ele ser complicado de construir, que ele precisa de infraestrutura nível 3, complexo industrial, ele é complicadozinho de construir. E você vai, não serve tanta pena assim, não vale tanta pena. Você vai ver que você vai conseguir atirar com ele de longas distâncias, mas não é tão efetivo. Tipo, contra blindados, em infantaria só 3.5 de ataque. Contra cidades, que aumenta um pouco, é bom. Só que não vale a pena o tempo perdido, porque você vai ter um tempo maior para pesquisar ele e vai ter um tempo maior ainda para produzir, principalmente se seu complexo industrial na cidade for baixo. Então, se tiver um nível baixo. Então, não recomendo vocês focarem muito nele. Foquem nele se vocês precisarem atacar de distância. Beleza, galera? Eu tive que dar um corte aqui e voltei já, então vamos continuar aqui. Então, como eu estava falando, o canhão ferroviário é só para ataque longo. Você não vai usar muito ele se você for mais um jogador que gosta de tomar as cidades rápido. Se você for. Até porque ele é muito lento, ele se move de uma maneira lenta. Então, ele demora bastante para chegar no alvo. Se você não gosta de perder unidades, você gosta de batalhar perdendo menos soldados seus, aí você usa ele. É até uma vantagem você usar contra blindados ou contra infantaria. Ele atira bem de longe, é tranquilo. Sempre lembrem de estar deixando a escolta junto com ele. Se você for mandar ele para a linha de frente sozinho, é a mesma coisa que suicídio. Você vai estar jogando ele para a morte. Então sempre lembrem de estar deixando pelo menos umas duas unidades de infantaria ou de milícia junto com ele, para pelo menos dar uma defendida. Ou dá tempo de você ver que tá vindo gente atacar e colocar ele em outro lugar. Isso é muito importante, ter gente defendendo se você for usar um canhão ferroviário.
Mas em troca de um canhão ferroviário que tem 3,5 de ataque, 3,5 de ataque tanto com blindados quanto com infantaria, eu recomendo vocês focarem logo na própria artilharia. Tanto a móvel quanto a essa artilharia aqui de cima. 3,0 e 3,0 e a defesa é muito melhor. O ataque à cidade também não fica para trás. Quanto esse aqui, que também não fica tão para trás. O ataque com a infantaria é bom também. As cidades não ficam muito atrás, só que o alcance é um pouco menor. Só que quando você vem para as unidades de elite, ele supera o canhão ferroviário. Então, é bom você estar tá aqui junto com esses artilharias. Eles são mais fáceis de produzir e vão precisar de menos edificações. Eles vão ser mais fáceis para você construir. Então, eu recomendo você focar mais na artilharia se você quiser um ataque de longe do que um canhão ferroviário. Os foguetes, galera, os foguetes eles são muito bons porque eu uso sempre eles. Por quê? Porque, por exemplo, você vai atacar a infantaria. Ele é bom em ataque à infantaria. Aí você vai atacar um blindado, ele é bom também contra blindados. O mal é que ele só pode ser usado uma vez. Se construir o foguete, só vai poder usar uma vez. Mesmo assim, ele é muito bom contra aviões e contra edificações, principalmente, que ele é bom. Galera, foguetes, eu recomendo vocês usarem para unidades paradas. Não tentem utilizar foguetes contra unidades que estejam se movendo, porque a efetividade dele vai ser menor. Uma dica aí que eu dou: use foguetes ou em cidades ou em unidades paradas. Fica melhor para o dano dele fica bem melhor. O poderio nuclear, eu recomendo também vocês pesquisarem ele, porque ele vai vir aqui para bomba atômica e para o bombardeiro nuclear. Aí vocês vão além do foguete e dos navios nucleares aqui que você vai poder construir. Então, poderio nuclear também é muito importante. Navio. O navio eu vou explicar ele em outro vídeo quando tiver no país apropriado. Como o meu país, ele é um desses que você vai ficar mais na terra do que no mar, que tem muitos países aqui à minha fronteira, atacar os navios, produzir navios, não é muito bom. Então eu recomendo vocês deixarem essa aba aqui de naval para último caso. Deixem para quando vocês já tiverem tudo pesquisadinho que vocês querem, tudo de boas. Aí você vem e pesquisa algum navio. Mas o submarino de preferência, porque submarino é um pouquinho mais efetivo para esses países assim. Então eu recomendo vocês deixarem essa aba de naval para depois. O aéreo. Eu costumo fazer uma das estratégias que eu jogo. Uma das estratégias que eu faço bastante é como eu tô aqui com a Alemanha. Eu vou direto aqui e uma das estratégias que eu faço bem para não perder tempo e fazer um ataque efetivozinho mais efetivo é ou mandar de quando eu tenho certeza que eu vou ganhar, eu mando direto as tropas, tipo, se elas pegam elas daqui e já mando pra cá. Já ataco. Mas quando eu não tenho a certeza que eu vou ganhar, eu boto elas na fronteira, tipo, na fronteira aqui entre uma cidade e outra, aí eu boto elas aqui. Isso facilita porque a sua tropa, ela vai chegar e já vai dar para você fazer um ataque em conjunto, porque você vai estar juntando as suas tropas e mandando um ataque conjunto. Então, por exemplo, eu vou selecionar essa metade aqui, eu vou pegar essa metade aqui e mandar para o ataque. Essa metade aqui do país, vou mandar para cá, para Polônia. Como eu sei que ainda não tem nenhum jogador jogando com a Polônia, ou seja, vai ficar bem mais fácil da gente tomar ela, eu já vou mandar direto para o ataque. Mas se você souber que tem algum jogador, você e ele esteja forte, aí você dá uma parada e coloca suas tropas na fronteira e vai juntando as suas tropas. Aí você manda um ataque coordenado. Mas como não tem aqui, eu vou mandar logo para a linha de frente, para poupar tempo. Isso poupa muito tempo. E logo quando você, no início, se você for fazer que nem eu e mandar logo para frente, evitem o combate com soldados. Sempre mandem, se forem mandar os soldados, mandem com alguma unidade seguindo eles para dar suporte.
Porque para você perder uma unidade é tipo é daqui para ali. Falando assim, você perde uma unidade é muito fácil. Então, evitem o combate. Por exemplo, aqui eu sei que tem tropa, mas não sei quantas são. Pode ser duas. Se for duas, a minha unidade é quase 100% de chance que ela vai perder. Então, eu vou mandar ela pra cá, que eu não sei ainda se tem tropa ou não, mas provavelmente não tem tropa, porque eles não devem estar esperando um ataque aqui. A inteligência artificial do jogo, né? Então, eu mandei metade. E uma das coisas mais importantes é não deixem as suas outras fronteiras vazias. É um grande erro que muita gente comete. Eu vejo muita gente cometer esse erro aqui. É mandar todas as suas tropas para a linha de frente. Não façam isso. Isso é coisa para. Isso é quase você pedindo para perder. Eu, quando vejo alguém fazendo isso e não sou eu o alvo da pessoa, aí eu direto já domino o país da pessoa, não tem nem perdão. Então não mandem suas tropas pro ataque. Foquem em um lado, por exemplo, eu vou tomar a Polônia agora. Eu vou tomar a Polônia e vou tomar esses três paisezinhos daqui. Quando eu tomar eles aqui, aí eu posso pensar, eu já vou ter mais tropas. E já vou ter. Isso vai facilitar cuidar das fronteiras. Eu deixo as tropas mais fracas na fronteira. Já mando esses caras aqui atacar esse lado. Isso facilita muito a você não perder. Porque se você mandar todas as suas tropas, vai ter algum lado, algum canto que vai ficar vazio. Isso não é bom. Então, deixem algumas tropas estacionadas para defender o seu território. Isso é até bom, porque se você sofrer ataque por aqui, por cima, por exemplo, você já vai ter tropas prontas aqui, paradas, para defenderem. Então, isso é bom também você deixar tropas aqui. E uma das estratégias que eu uso é sempre sair atacando alvos múltiplos. Eu não vou fazer isso aqui agora, porque não vou fazer isso. Eu vou demonstrar para vocês como eu faria. Por exemplo, esse adicionar alvo. É para quando o soldado ele vai atacar essa cidade, e quando ele atacar essa cidade, eu quero que ele venha direto para as outras. Se eu adicionar o alvo, adicionei o alvo, cliquei aqui, ele já vai estar atacando cá também. Aí cliquei aqui, ele vai atacando em seguida. Aí tipo, ele ataca aqui, depois ele ataca aqui e vai para cá. E nesse processo todo, como vocês podem ver, ele vai levar 22 horas. Então, é isso aí, mano. É para isso que serve esse botão de adicionar alvo. A marcha forçada. Sobre a marcha forçada, eu não recomendo vocês usarem de jeito nenhum, porque isso diminui muito a vida dos seus soldados, não vale a pena. Então, marcha forçada é uma das últimas coisas que eu recomendo vocês usarem. Então, não, pela minha opinião, não usem a marcha forçada. Eu não recomendo de jeito nenhum. E é isso, galera. Não tem capitulação aqui. Capitulação, para quem não sabe, é rendição. Então vamos para uma estratégia aqui, falar uma estratégia rápida. Eu costumo tomar as coisas, os países bem rápido, o mais rápido que eu conseguir. E para isso, artilharia, ela não ajuda muito, porque a artilharia é lenta. Se é a móvel, nem tanto. Agora, a normal é bem lentinha, então não adianta muito. É uma unidade de antiaéreo para proteção, eu sempre uso. E tanques, eu uso muito. Eu foco muito em tanque, principalmente. Infantaria, eu foco mais nas mais fáceis de produzir, tipo a milícia, eu gosto mais. Então eu foco mais na milícia e em tanques, porque tanque é rápido, é bom e é bom contra quase todas as unidades. E também, para além do tanque, eu foco muito em avião. Eu sempre estou construindo um avião, um caça para defesa dos outros aviões e para ataque também, e bombardeiros, porque eu acho bombardeiros mais efetivos do que artilharia. Por exemplo, eu boto um bombardeiro aqui em Berlim e mando ele atacar em Poznan. Nessa onda de vir e voltar, ele vai levar mais ou menos uns 15 a 20 minutos de ida. Uns 15 de ida e 15 de volta, ou 10 de volta. E aí ele vai reabastecer e vai de novo. Aí você não vai perder tanto tempo quanto você mandar a artilharia andar. Eles são bem rápidos. Uma artilharia daqui pra cá levaria umas 6 horas. Eles não, eles levam 20 minutos. E já começam a já saltar bomba várias vezes. Então eu acho, para um ataque rápido que nem o meu,
uma Blitzkrieg, claro, é um avião bem melhor. Você pode focar em avião bem melhor. Então, esse foi uma das estratégias que eu falei para vocês. É sempre uma das estratégias desse vídeo. Eu vou fazer as próximas nos outros. Vai ter várias partes de dicas para esse jogo. Então, uma das coisas que eu recomendo para vocês, a primeira estratégia no geral que eu recomendo para vocês é infantaria. Os carros blindados deixem um pouquinho de lado, usem mais infantaria, tanto a milícia quanto a infantaria normal. Tanques de guerra, usem muito tanque, muitos tanques de guerra e aviões e foguetes também, tanto nucleares quanto normais. Então fica a dica aí para vocês: foguetes, infantaria, aviões e tanques. E botem para atacar o mais rápido que vocês conseguirem. Então é isso, galera. Muito obrigado aí para vocês que assistiram. Dá um gostei aí, se inscrevam no canal. E outra última coisa que eu esqueci de falar é que se uma província tiver dominada, ou tiver dominada não, tiver com defesa e você souber que está com a defesa alta, aí você faz um aglomerado dos seus aviões de bombardeiro e coloca para eles saírem bombardeando. Uma hora a moral das tropas vai diminuir, você vai matando algumas tropas e depois você manda o seu ataque. Facilita muito. Então é isso, galera. Dá um gostei aí se você gostou, isso ajuda muito. Favorito o vídeo e se inscreva no canal. Então é isso, galera. Valeu e até a próxima parte.